Vários famosos já tiveram seus nomes envolvidos em polêmicas sobre pensão alimentícia. Artistas como Latino, Wesley Safadão e Dado Dolabella viraram destaques nos noticiários por causa do valor pago ou do não pagamento da pensão. A pensão alimentícia hoje, ela não é feita, ela não é paga voluntariamente. Ela é um direito e um dever também do pai, tá? Serve para as duas situações, tanto para o caso onde o pai se nega a pagar, existe a ação de alimentos, que a mãe pode dar entrada na ação e cobrar isso através da justiça. Ou até mesmo para aqueles casos onde as mães, próprias mães, se recusam a receber esse tipo de auxílio, essa pensão alimentícia. No caso de Dado Dolabella, o artista chegou a ser preso por duas vezes. A primeira foi em 2017, mas foi liberado rápido. No ano seguinte, uma nova prisão e dessa vez ficou detido por 2 meses. Pensão da cadeia. Olha, hoje, uma das efetividades, assim, se não a única, de prisão civil de dívida é a pensão alimentícia. Wesley Safadão nunca foi preso, mas o valor da pensão que pagava ao filho que teve deu o que falar. Mileide revelou na época que o cantor pagava R$ 9 mil ao filho e ainda tentava diminuir esse valor. Depois de muito bafafá, a justiça determinou uma quantia acima de R$ 30 mil. O cantor Latino tem 9 filhos e volta e meia seu nome aparece na mídia por causa de pensão. Recentemente, Latino foi processado por uma das filhas por ter deixado de pagar a pensão. O cantor se disse surpreso com a ação da filha de 24 anos que cobra na justiça valores acumulados de anos. No mundo das celebridades, acontece de algum famoso ser acusado de não pagar pensão, de não dar assistência necessária ao filho. Por serem pessoas conhecidas, a internet acabou virando uma espécie de tribunal. Para quem deve, esse tipo de exposição não é legal. Mas para quem solicita algum tipo de assistência, a internet acabou se tornando o último recurso para que a situação seja resolvida. Se tratando dessa exposição, não pode, juridicamente pode não trazer nenhum problema, mas a criança vai estar exposta. E aí, como eu disse, a gente luta para não expor a criança. E uma própria mãe fazer isso é considerado errado, apesar de não pode, dependendo do teor, trazer nenhuma consequência jurídica. Alguns casos recentes ganharam destaques. O cantor Raí Saia Rodada estaria respondendo a um processo por não pagar a pensão da filha. A ação seria de 2020 e já somaria mais de R$ 160 mil. Acordo de boca não vale nada para a justiça hoje. Então, a mamãe que tem um acordo de boca hoje, ela não tem segurança jurídica em receber aquele direito da sua criança. O caminho é, está em comum acordo com o pai, acertou um valor de pensão, isso é ótimo, tá bom? Isso é melhor para a criança, só que isso tem que passar sobre os cuidados do juiz e do Ministério Público. No caso do cantor Jefferson Moraes, as acusações vieram dos dois lados da internet. O cantor usou uma rede social para contar que está vivendo com dificuldades financeiras aqui em Goiânia e que, porque nunca teve um pai, não consegue exercer esse papel. Já a Mariana rebateu dizendo que o cantor é sim um pai ausente e que ela não tem obrigação de ensiná-lo a ser pai do próprio filho. Todo mundo acha que eu tenho gente que banca minha vida, que eu tô praticamente abandonado por todo mundo. Praticamente abandonado por todo mundo. Jogar aqui em Goiânia e tô aqui, vivendo do jeito que eu posso. Graças a Deus, Théo não precisa de você, porque se precisasse, a gente estaria passando fome, né? Nós estaríamos morando na rua. Porque como você bem sabe, você fez eu vir pra Goiânia, né? Com aquele discurso todo, que eu também não vou entrar em detalhes do passado, porque o negócio com você é hoje. A única coisa que ficou acordada de você resolver, numa boa, porque já quem paga plano de saúde sou eu. Ai de mim se eu não vendesse meus públicos aqui pra pagar o plano de saúde do meu filho, né? Remédio, todas as coisas que o Theo, que vocês veem, que às vezes vocês acham que, vocês aí na internet acham que talvez é porque pensão ou que o pai que dá, por isso que ele tem do bom e do melhor, não, gente, é pelo meu trabalho, porque eu fechei muitas parcerias, graças a Deus.